Eu sei que eu tô devendo essa intro nova faz um tempão, então compra várias camisas pra ajudar no meu ganha-pão. Pagar as contas não tá fácil, velho. Que eu tô rindo, mó triste. Vazou, caralho, que vazou! Tá porra, mano, que cagaço infeliz. Bora, gente. Ready, pera go. Aí, espera nada, Six, eu não gosto de esperar, vambora. Compra. Mas você não era nascida, tem sim, velho. Essa roupa aqui do gordinho, velho. Cara, você vai comprar, mano? O cara muito querendo comprar as roupinhas, tá? Ele tá de lutador? Do gordinho, de lutador? Tá puta merda, agora geral vai lá comprar os bagulho e não vou... Olha só, todo mundo indo lá olhar, tá? Como é que a microtransação funciona na cabeça das pessoas? Eu comprei, aí os caras me viram usando e agora tá todo mundo comprando. É assim que funciona o mercado, gente. Mas você tem essa roupinha do gordinho? Como faz pra aparecer aqui? Eu vou ter que sair do jogo? Ah, é, tem que sair. Não faz, mano. Eu tô gravando, sim. Thanks. Para de gravar quando o jogo... Não quero parar de gravar, mano. Então o problema é teu. Nossa, gente. Nossa! Pá, caraca, Lodge! 1984. Ih, sou eu, gente. Sou eu, gente. Ih, sou eu. Apareceu aqui, sou eu. Tá morrendo, virando fantasma. Ô, mano, já sei que sou eu, velho. Me arrasta aí, Aquarius! Sou eu! Não sou, gente, merda. É o Carrasco! Ih, falou! Nossa, o Carrasco já chegou gritando! Agora fudeu, hein? Gente, eu tô de Mulher Maravilha, mas com as cores do Batman. Conhece o Batman? Como é que anda mais rápido? Tipo, sem correr? Com a mão. Sem correr é só apertar X. É só aperta uma vez, não precisa segurar. Ah, é? Tinha esse negócio, eu esqueci. Nossa, que anta gorda, tá? Ó, já, agora eu acho a gasolina, né? Puta que pariu. Leva no carro da outra partida lá. Ô, Max. Oi. Procura tudo que mapa. Na casa aí já. Ó, gente, vamos ver se é barco. Não, é dois carros, não é barco. Cadê o microfonezinho? O telefonezinho não aparece. O telefone não aparece. Carro aqui, né? Qual que é o carro, Max? Sabe? Eu acho que o telefone só aparece até um certo momento. Caraca, da partida. Ó, faz tudo aí, Max. Então, quando pega um fusível, aparece? Não, pô. E o Jason? O Jason. Ou vê se o fuzil tá na casa grande aí, gente. Eu já peguei, Não, não, é pra colocar o fuzil, o lugar pra colocar. Mete, mapa, tá. Tem que ir mapa. Mete. Eu vou deixar chamar o Tom. O Jason tava perto da casa grande, hein. Jason. Aquele tempero, né? Coitado, isso, Jason. Tempero, Jason. Uma delícia de frango. Vem com um pedaço de braço de alguém. Tempero Jason, não é Sazon. Tempero Jason, com pedacinhos de seres humanos. Que nojo. Sai da frente do bagulho aí, Cássio. A gente tava falando de pizza. Pô, agora há pouco. Sabor sangue com a Aedes aegypti. Isso. Gente, eu já deixei ligado pro Tommy. Quem precisa. Então, mas dá pra gente sair por aqui qualquer coisa? Não. O Tommy tá bem ou não? Mano, você conversou com ele? Ele tá bem, cara. Ele tá muito bem. Ele disse que logo vem. Eu quero trazer mais de uma munição, velho. Ele disse que logo vem. Logo vem? Não, isso não é legal. É, então, já, alguém vai ter que morrer pra ele logo vir. O bicho vindo, moleque. Corre. Meu Deus, os caras estão jogando outra partida, gente. Corre, piranha. Não me deixa pra trás, Tati. Gente, que partida é essa, Tati? Não, Tati, pelo amor de Deus, Tati. Não me deixa pra trás, Tati. Mano, já era. Tu que se dane. Nossa. Percebi, cara. Ah, ele tá me seguindo. Oh, essa piranha tá me seguindo, a piranha do Jason. Calma. Piranha. Safada. Chama o Flavinho na Oi? Isso. Essa skin é muito bonitinha também, na moral. Caralho, o Brito foi muito do meu lado aqui, cara. Foi aqui, tipo, parece na minha orelha. Na casa, me matou o pessoal. Ô, Tocha, o Jason tava aí, velho? Tá não, mano. Lá na puta que pariu. Mano, olha essa skin, velho. Essa skin é muito bonitinha. Ô, sim, você tá... Olha só, é o Batman. O Batman da Mulher Maravilha. Oi, moça. Ela me segue, velho. Então, por isso que é isso, que creepy, tá, mano, olha só. Ela segue o jogador, que bagulho creepy. Agora. Eu tô aqui vendo o Heitor, tô assombrando ele agora. Eu sou bonito? Sim. Ô, Nath, tem você nesse negócio. Tá parado, Heitor. Tá parado, Heitor? Eu sei, eu tô parado, tava me admirando. Pô, achei a gasolina. Tá morto? Eu já tenho gasolina. Heitor, hein? Grosso! Heitor, que roupinha, hein, Heitor? É, pois é, minhas nádegas estão caindo. Vai atrair o Jesus aí, rapaz. Aqui, atrai que eu já dei um tiro na cara aqui. Tá brisando aí? Ainda? Tá assista, tá viva, assista? Eu tô procurando aqui. É, então, eu não tenho bagulho, eu tenho que esperar a assista vir. Ô, Dodge, sai da frente! Sai da frente, velho! Quem tá com fusível? Quem tá com fusível? Vem aqui no topo esquerdo do mapa, lá onde tem o símbolo das armas. O símbolo das armas, lá no canto esquerdo. Ah, eu tô sem mapa. Tô colando aqui. Ah, puta merda. O que eu tô fazendo, velho? Ô, Nath, tem arma?
Quer dizer, não, não é. Fala assim, alguém tem que ter mapa, alguém tem que ter mapa. É a Mulher Maravilha, só que, né? Meu Batman. Ai, tá vindo, velho. Meu Scorpio e as regras, Heitor, começa a 12 na mão. Tem hora. É tipo isso. Toma. Mano, aqui tá de boa, gente. Ô, Matheus, vem cá. Ó, tem a gasolina aqui, ó. Bota naquele carro que tá aqui na frente aqui, ó. Pega ali que eu vou te proteger. Eu tô aqui perto. Tá, beleza, a gente tem uma pra colocar aqui. O Tosh tá aqui perto, pega ele. Nem fudendo. Cadê o carro? Cadê o carro? Puta, tá meio longe o carro, hein? Tá, você pegou? Você pegou coisa? Peguei, peguei a gasolina. Não, digo assim, você pegou o mapa? O carro amarelo? Não, peguei, mas tem um carro na frente aqui, é só olhar no minimapa aqui, bike, né? É que é no canto esquerdo superior que tem um bagulho pra colocar pra chamar a polícia, velho. Eu coloquei a gasolina no carro da casa grande. Oi, tudo do lado da casa principal. Tá, do lado, então você segue tudo pra esquerda até chegar na água. Aí você vai seguindo reto toda a vida. A direita, no caso, né? Você encosta na água, vira a direita e segue reto toda a vida. Ué. Me segue, que eu tô indo aqui, ó. O pior é que tem um carro amarelo com uma caixa e os caras não tiram a caixa pra fugir, entendeu? Desliga, Matheus, você tá errando o bagulho, ele escuta. É porque eu achei que era X, só com o botão não, que mula. Apertava. Não é? Não é, com os dois. É profissional ou não, sim? Não, Matheus! Assista, onde que é pra ir assistir. É, lá, vem. Aqui, assista, aqui, vem cá. Foi. Peraí, Heitor, cadê você? Vem aqui de uma vez, véi! Não tem essa de peraí, ele tem que colocar o bagulho aqui, véi. Vem cá, Matheus! Não tem bora não, mano, não tem bateria, cara. Eu quero que ele ligue o telefone. Aqui, ó. Eu ligo, meu personagem é inteligente, velho. Tá, então vai lá, larga no chão. Aperta Z pra largar no chão, o Dosh pega. Mas larga aqui na frente, senão buga. Alguém já fica lá perto do telefone pra ligar. Vai lá. Cadê o telefone? Tá onde? Tá aqui, Matheus. Vem cá, ó. Fica aqui que eu vou proteger o bagulho aqui com a minha arma. Ó, temos duas armas, hein, assista. Você vai atirar primeiro e depois eu, hein? Cadê o telefone? Tá aqui nessa parede aqui, Matheus, caralho. Aqui, Matheus, você tá louco, você não tá vendo isso aqui, nenhum. Me dá uma arma. Ah, aqui, tá, beleza. Vai vir. Pode ligar? Liga, vai, cara! Pode ligar! Mano, os caras estão desesperados lá. Será que a polícia tá ocupada, né? Pô, será que eu posso ligar? Liga, cara! A gente paga o imposto, mano! Eles têm que proteger a gente! Aê, pronto! Chamamos! Caralho! Fudeu! Cara, pergunta se pode ligar. É, ó, o demônio aí, ó. Atira, cinta, atira! É festa aqui? Vai ligar! Vai, galera! Ah, não, desce! Vixe! Deu uma bugada! Vixe, bugou de novo! Vixe, Maria! Meu! Nossa! Que culpa! É! Ele desacertou com a sua mina! O Six matou alguém, velho! Mateu! Não! O Jason tinha agarrado, mano! Não tinha ninguém morto ali, não! Matou o Six, cara! Morreu, cara! Morreu! O assista foi traído e o Odoshi foi castrado! Não tem ninguém na mão, não, mano! Vocês estão loucos! Aperta tab e vê, mano! O assista foi traído, mano! Você matou ele! Mano, como, velho? Sei lá, você matou ele. Cara, velho. Caralho, ele tava atrás do Jason, opa, mano. Vai errar, hein? Vai errar. Onde que tem que ir? Vai errar, não vou nem tentar, cara. Ele tava atrás do Jason, mano. Lixinho. Ah, cara, ele acertou? Uau. Alguém viu o Jason? Que predict monstro, velho. Na moral. Nossa, sim. Ué, tá machucadinho, cara. Vem cá. Aonde que tem que ir pra quando a polícia chegar, velho? Aí não sabe. Ela vai descer. Puta merda, mas o Assita tava do lado do Jason ali, cara, eu não vi. Tava. Eu ia tirar dele. Ah, fazer o quê, né? Sexy, ele tava, mas tipo assim, salvei vários, né, mano? É o preço. Puta que pariu, velho. Né? Que cagaço, mano. Foi sacrifício da noite, velho. Eu preciso de arma, quem tá na casa aí me ajuda? Six, vem cá. Foge me não, filho da puta, me ajuda. O pior tome do mundo, velho. Eu não tenho arma, eu matei. Não interessa, você tem que me proteger, velho. Eu sou uma donzela. Ah, vou te proteger aqui, ó. Ah, não entra, droga. Ui, aqui, ó, tem um canão aqui, ó, bonito. Pelo amor de Deus, esse jogo é... Ai, que saúde, Heitor. Uma loucura, velho. Ah, obrigado, mano. Tô malhando, sabe como é? Mano, eu não tenho nada pra bater nele, velho. Ai, mano, falta só 3 minutinhos, Sims. Só tem nós dois, Sims. Não, tem eu. Tem eu? Tô aqui, tranquilidade, andando. Aí, ó. Fazendo trilha. Ele já porta na cara, não. Eu tô exatamente no mesmo lugar que a gente usou o telefone. Então, fudeu, velho. Infelizmente, eu não posso ajudá-lo, sim. Mano, eu tô dando spec no Heitor, nem é pela skin que ele tá usando, não. Infelizmente, eu não posso ajudá-lo. Ai, caramba. Tomei um susto com o corpo aqui. Estou impossibilitado. Eu posso consertar os canos da sua casa. Agora, te ajudar no Jason é meio difícil. Ô, Heitor. Só corre daí, velho. Um beijo, vou também. Ele vazou. Sério? Vazou, caralho, que vazou! Tá porra, mano! Que cagaço, infeliz! Puta merda, que cagaço, velho! Puta que pariu, meu coração, velho! A gente pegou?
Morri, mano. E ainda chutou meu corpo. Ah, eu sou o próximo, então, velho. Cara, meu coração, que... velho. Quem tá vivo ainda? O Will Six e a Nath? Nossa, o Matheus tá saindo cocô da bunda agora, tá? Tá todo cagado. Tá que é bosta pura. Mosca, fodeu, velho. Você viu ali, Heitor? Você viu ali? Não, eu não vi. Passou, deixa eu ver. Não viu, velho? Eu vi. Ai, que susto, cara. Alguém parava aí. O carrasco, tu viu isso? Ih, Matheus. Caralho, o carrasco, ele finge que vai, mas volta. Ah, não deu tempo de usar o bagulho que eu tinha. Não, ele usa automaticamente, pô, é que você não tinha, tá? Ó, o Tommy, olha que Tommy, mais da hora. O Tommy tá procurando aí um... fazer uma sopa pra nós, tá? O cara tá com uma panela no meio do nada, tá suave. Caralho, faz uma sopa numa frigideira, beleza. É uma frigideira aí que tá tão escuro, não dá pra ver, tá? Nossa, que Tommy lixo, tá? E ó, a polícia, vai chegar, hein? Ih, 3, 2, 1. Nossa, olha esse Tommy lixo, mano. Tomara que não seja aí, mano. Eu não consigo. Ah, foi pro outro lado. Ah, vai, Tommy trouxa. Sinks, é você e o Jason e a sua panela, velho. Fudeu, velho. Não, Sinks consegue, mano, gente. O Tommy é overpower. Vou conseguir. Olha lá, ele nem viu o Sinks passando. Nem viu, tá? É isso aí, Sinks. Seja moita. Vai, Sinks! Corre, caralho! Ai, caralho, velho, não acredito nisso, tá? Mano, o pior Tommy do mundo, tá ligado? Mano, o Tommy veio, matou alguém, viu a merda e meteu o pé, tá ligado? Fez nada.